Fala galera do canal Covildo Sobrevivente, sejam todos muito bem-vindos. Bom pessoal, no vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês, né, esse novo equipamento, né, que eu estou estou recebendo, né, para me acompanhar aí, né, nas minhas atividades mateiras de bushcraft, de sobrevivência. Nada mais é do que uma faquinha de sobrevivência. Esse produto eu não comprei no Mercado Livre, tá pessoal? Apesar da caixa vir, é porque o cuteleiro que faz ela, ele vende no Mercado Livre, né? Então ele mandou aqui nessa caixinha. Então já abri aqui, pessoal. Não aguentei a curiosidade. Eu vou mostrar pra vocês aqui. É uma faca, pessoal, que veio com a bainha de sobrevivência, certo? Nela acompanhou aqui esse certificadozinho aqui lá da CMS Cutelaria, né? Que é a cutelaria que fabrica essa faca. Certificado de propriedade. Parabéns, você acaba de adquirir uma faca confeccionada pela CMS Cutelaria. Esta faca, bem como sua bainha, foram produzidas artesanalmente através de um rigoroso processo de qualidade e sustentabilidade, garantindo assim sua durabilidade e podendo ser utilizado com extrema funcionalidade ou para item de coleção. Muito bem, pessoal, aqui tem atenção, cuidados para conservação desta lâmina. Essa é uma faca de aço carbono. Toda vez que usar antes de guardar a faca, lave-a e seque, e depois aplique um óleo antiferrugem tipo White Lube, WD-40, óleo Singe, etc. E caso for deixar guardada por muito tempo, aplique um óleo antiferrugem e envolva em um plástico. Em um plástico filme, né? Assim você terá sua faca sempre conservada. Faça bom uso. Cícero Militão. Cícero Militão, pessoal, é o nome do cuteleiro, tá? Cara, gente boa pra caramba. Jesus é o caminho para a vida eterna. Glória a Deus, né, pessoal? Pessoal, o nome do cuteleiro aí é o Cícero Militão, viu? Da CMS Cutelaria, né? O cara se garante, viu, pessoal? Vamos olhar aqui o equipamento em si. Pessoal, é o seguinte, a bainha, pessoal, muito bem trabalhada. Acho que esse couro é bovino, pessoal. Não tenho certeza. Eu acabei não me atendo a isso e perguntar. Mas acho que isso não tem tanta importância, né, pessoal? Não sei. Mas é uma bainha muito bem trabalhada, como vocês podem observar. Aqui tem o porta-pederneira, certo? E aqui tem o bolsinho aqui para nós colocarmos o nosso kit de sobrevivência. Pessoal, desculpa a qualidade do vídeo aí, tá? Tô gravando aqui à noite, a iluminação tá pouca, tá chovendo também. Não sei se dá para ouvir o barulhinho da chuva. Um bolsinho aqui que cabe bastante coisa, tá, pessoal? Eu acho que não cabe a latinha de Altoids. De Mentos. Seria ótimo se coubesse, mas acho que não cabe. Cabe não, pessoal. Anda bem perto, mas não cabe, né? Se eu tivesse pedido, talvez ele tivesse resolvido isso. Acho que se o botão fosse mais para cima aqui um pouquinho, dava para fechar. Mas enfim, pessoal. Aqui tem esse carimbo, né? CMS Cutelaria. Distanciar aqui um pouco para vocês verem o equipamento. Ver se melhora a visão de vocês. E agora nós vamos para a faca. Pessoal, gostei muito da bainha. Também desse cuidado que eles tiveram. Aqui tem um elástico. Não sei se dá para vocês perceberem. Aqui, ó. Isso aqui é um elástico, pessoal. Que ele vem, ó, nesse clipe da bainha. E no momento que nós abrimos a bainha, ele joga ele lá para trás, ó. Entendeu? Por que que é legal isso, pessoal? Porque quando não tem esse elásticozinho que eles colocaram, quando você abre, ela fica simplesmente assim. Você desabotou e ela fica aqui. Se você puxar a lâmina, acaba que a lâmina corta, né? Corta, acaba passando aqui assim, e corta essa presilha. Vamos agora para a faca. Aqui mais uma vez a bainha, pessoal, assim a faca. Linda, linda, muito bem trabalhada. E agora nós temos aqui a faca, pessoal. Pessoal, é o seguinte, faca de sobrevivência, como é de costume, ela é uma faca muito robusta, né? Costuma ser bem maior do que essa. E bem mais pesada, né? Vamos dizer assim. E eu tenho uma de um outro cuteleiro. Uma peça que eu comprei no Mercado Livre. Uma baita faca, tem vídeo dela aí no canal. Tem um unboxing dela e tudo. Tem teste dela no mato de campo, certo? Em acampamento. Quem tiver interesse de ver a outra lâmina, dá uma olhada aí. Eu não tô com ela aqui no momento, tá lá embaixo. Porque eu moro em apartamento, tá lá embaixo.
Mas enfim, ela é grande, pessoal. Ela dá umas duas dessa aqui. E muito pesada. É uma baita faca, cara. Uma coisa linda mesmo, obra de arte. Já tá um pouco. Já andei cortando árvore com ela e etc. Então já tá, não tá mais tão bonita. Mas enfim, por que que eu optei por essa lâmina um pouco menor e também é uma espessura boa, né? Mas não é tão grossa como as de sobrevivência, aquelas tradicionais de sobrevivência. Bom, pessoal, é o seguinte, eu gosto da outra faca e tal, acho bonita e tal, mas hoje eu utilizo ela mais como item aqui de decoração mesmo, de coleção, porque não tenho quase uso para ela. Pessoal, devido a outra ser a lâmina muito grossa, quando eu vou cortar madeira, não dá um ângulo muito bom, entendeu? Você não consegue dar aquele ângulo assim, ó. Eu não sei nem que ângulo é esse, desculpe minha ignorância. Que é aquele ângulo bom para cortar galho, madeira. Como a lâmina dela é muito grossa, essa parte aqui, quando você vai cortar, a lâmina fica muito assim, entendeu? Então, fica ruim de cortar. Então, por isso que eu preferi uma faca e acaba cansando muito o pulso da gente, né? Entendeu? Então eu quis uma faquinha mais uma faquinha média, né? Que era para facilitar os trabalhos, né? De entalhe, é ótimo para entalhe, ó. Tem esse apoio do dedo aqui, ó. É ótimo para entalhe. Enfim, maneirinha, não cansa o braço. Agora nós vamos tirar aqui esse plástico filme, né? Pessoal, ela veio enrolada com bem mais. Ela veio bem mais bem, como dizer, embalada. Ela veio toda até o cabo envolvida em plástico filme. Veio vários papéis aqui para proteger ela, a bainha no transporte. É porque eu já tirei tudo, tá? E esse plástico filme foi até eu coloquei para guardar na bainha. Pessoal, tá aí, ó. Uma linda lâmina, pessoal. A lâmina dela é as carbono. E ele fez ela aqui, pessoal, nesse preto fosco, né? Oxidação preto fosco, muito, mas muito top, pessoal. Uma linda lâmina, eu gosto, né, desse modelo de lâmina aqui, muito show. E aqui também tem o CMS Cutelaria, pessoal. É muito afiada, tá? Eu pequei aqui no momento de não trazer uma folha, né, para nós fazermos o teste. Deixa eu utilizar esse papelzinho aqui mesmo que veio junto com ela. Aqui é dois. Pronto. Esse aqui dos cuidados dela, eu vou pegar só uma pontinha. Pra vocês terem uma noção. Olha aí, pessoal. Olha o fio dessa faca. Muito bom, pessoal. Aqui é porque dobrou. Pessoal, uma lavalha, pessoal. Ela veio muito bem afiada. Veio com o fio excelente. Dá até. Pessoal, o ruim da gente adquirir esse tipo de produto é porque a gente fica com pena de usar, né? Porque vai ralar a lâmina, enfim. A gente tem que usar, né? Afinal, ficar só olhando também para uma lâmina dessa não dá. Mas que acaba dando dó, né? Da gente tá danificando, ralando essa lâmina. É grande. Mas, pessoal, é muito, mas muito bem acabada. Gostei demais. Gostei demais. Tem uma ótima pegada. O cabo bem lisinho. Tem esse passador aqui para fiel, eu vou colocar um paracorte. Uma coisa linda mesmo, muito bem trabalhado. Não tenho, sinceramente não tenho do que reclamar dessa lâmina. Desde já eu quero agradecer o amigo Cícero Militão, né, da CMS Cutelaria, pela paciência, pela boa vontade dele, certo? Um cara bem legal e que tirou todas as minhas dúvidas. E chegou direitinho na minha casa, certo? Eu contatei ele, eu vi o anúncio no Mercado Livre e contatei ele aí pelo Instagram, certo? Então tem o Instagram da CMS Cutelaria, quem tiver interesse em adquirir os produtos dele, tá, pessoal? Desde já eu quero dizer pra vocês que eu não tô ganhando nada pra isso, tá? Nem ganhei nada também não, porque quando o produto é de qualidade e o atendimento do vendedor, né, vou chamar ele assim, realmente nós temos que tirar o chapéu e recomendar bons profissionais. Então, pessoal, eu vou guardar ela aqui, eu vou passar um olhozinho ali nela,
e guardar aqui meu equipamento, montar um kit sobrevivência. Vou montar um kitzinho bem show aqui para me colocar nela, de acordo com minhas necessidades, e logo vou postar um vídeo aí dela já pronta para ir pro mato, com a pederneira aqui, com o kitzinho sobrevivência aqui e tudo dentro dos conformes. Então, pessoal, se você gostou desse vídeo, se ele foi útil para você, se você gostou da lâmina, deixa aí nos comentários, se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Valeu, pessoal!